Oi pessoal, eu sou a Maria Clara e faço parte do time Tangerino. Fiquem ligados que nesse vídeo da nossa nova temporada de Me Explica Aí, vamos falar sobre a diferença entre DP e RH. Vamos juntos! Se você é novo por aqui e se interessa por assuntos como gestão de pessoas, recursos humanos e departamento pessoal, se inscreva em nosso canal e nos siga em nossas redes sociais. Setores de RH e de departamento pessoal são responsáveis pelo relacionamento entre o empregador e os funcionários, sendo que um lida com conceitos de gestão e o outro com a relação financeira. As funções do RH e departamento pessoal são diferentes. Por um lado, os profissionais de recursos humanos são responsáveis pelo recrutamento de funcionários e pela gestão de pessoas. O departamento pessoal, por sua vez, lida com a parte burocrática do processo de admissão e demissão de funcionários, como registro em carteira de trabalho, elaboração de folha de pagamento, gestão de benefícios, entre outros. Agora vamos falar com mais detalhes sobre o RH. O Departamento de Recursos Humanos lida diretamente com a gestão de pessoas nas organizações. As atividades de recrutamento e seleção de funcionários são realizadas por esse setor. Elas envolvem desde a elaboração e a divulgação das vagas até a realização de entrevistas com os candidatos, passando pela triagem de currículos. O papel do RH estratégico também é fundamental para a retenção de talentos nas empresas, já que atua na gestão do clima organizacional, no planejamento de cargos e salários e nas políticas de remuneração e benefícios, por exemplo. Além disso, esse setor também é responsável por gerenciar as atividades de treinamento e desenvolvimento dos funcionários, como palestras e cursos. O departamento pessoal, muito conhecido pela sigla DP, é a área responsável por processos administrativo-burocráticos, que envolvem a gestão de funcionários em uma empresa. Esse setor é de extrema importância para garantir que a organização cumpra as leis e normas, evitando assim os passivos trabalhistas, como multas e processos. Admissão dos profissionais, gestão de licenças e férias, folha de pagamento, controle de horas trabalhadas e contato com órgãos públicos são algumas das atividades desempenhadas pelo DP. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos como esse. Quer saber mais sobre gestão de pessoas e departamento pessoal? Confira o artigo no nosso blog. O link está na descrição. Até mais!